dias que tem que, nós temos que fazer com que o peso que ele reverte de forma específica em pontos que não se expandem, que são pontos de foco, por exemplo. E só para que se funcione de forma tal que, quando fizermos isso, aqui continua pesado e a explosão do seu radar faz isto. Então nós não podemos pensar em segurar, porque se nós pusermos a atenção nisso, o perigoso é que ele soque e machuque o dedo, né? Devagarinho. Nós vamos querer segurar, mas o esqui é tão poderoso que entra atravessando, machucando. Então, ele faz um esqui, nós temos isto, isto. Da mão dele, dos braços dele, automaticamente se feche com que os seus braços fechem o braço dele, assim que você precisa segurar. Isso, um ará firme, contraído, isso. Volte, relaxa o ará. Senso possível de periculosidade. Risco. Entender aonde o risco existe. E em uma situação de risco, onde são os pontos onde podemos estar mais ou menos seguros, mais ou menos contundentes. Aos nervos, às partes moles, quando existe isso. Isso. Para que a extremidade fique frágil, possamos voltar de fora para dentro. É isso. Preocupação sempre com a outra mão. Isso. E o hará que pesa para baixo. Isso. Isso, temos sempre cuidado de fazer assim, para que não machuque, porque isso feito assim é uma lesão. Ombro. Isso. Por mais que você estiver para cá, o maior vazio vai existir aqui. Isso. Muito frágil. Vamos compreender agora a noção dos planos de força,
planos de estabilidade. Quando você está assim, isso, está muito forte neste eixo. Contra isso aqui nós não podemos atuar. Não em Reiki. Então, uma vez que ele está assim, nós temos que lembrar que a qualidade de Reiki neste caso é tal que além de nós termos ataques aos nervos e aos suportes, à pinça dele, nós temos toda uma desestruturação dos campos de força dele. O que isso quer dizer? Uma vez que ele esteja aqui, faça isso, abaixe a base, inspire, fique de calma. Abaixe a base, inspire, contrai o hará. Relaxe os ombros, solte os ombros, solte os braços, apenas essa forma aqui, isso, inspire, contrai o seu hará. Pronto, nesta hora, relaxe, nesta hora nós temos uma grande pressão que nós podemos direcionar. Nesse caso, em forma de contração muscular. Então, aqui ele contraiu, ele inspirou. Então, nós temos que a força dele está centrada, comprimida e concentrada. Quer dizer, a força concentrar que vai ao centro, aqui. Uma vez que ele expele o ar violentamente e contrai o ar, esta pressão ou explode ou vai para algum ponto específico. Nesse instante aqui, nós temos a transmutação contínua de Yin para Yang. Então, isso, nesse instante aqui, ele está com o peso, a inércia dele no máximo. É quando a intenção dele é de atravessar. O que tem que ter sempre é a certeza de conseguir atingir. Então, nós temos, claro, a união de dois ou três corpos, né, o chamado Santai. Em que em um instante só, nós temos todo o Ki focado para um ponto só. Nesse caso, em um Ki, a forma de um Ki. Uma vez que isso ocorra, então, o Tori, sabendo disso, ele nunca pode ir contra essa linha de ação dele. Mas tem que encontrar algum subterfúgio para transformar o que está ali. Esse é um dos princípios de Aiki. Assim sendo, então, uma vez que ele esteja aqui, ó, a energia chegou no máximo de expansão. Mas o corpo está contraído ainda, então nós temos que trabalhar a retomada do Ki, o retorno do Ki, entendendo que existe uma série de contrações musculares sucessivas que dão estabilidade à forma dele. Então nós temos isso. Mas nós vamos agora trabalhar o Ki está aqui retornando para ele, para o nosso hará, ver que existe uma espiral para ele. Uma vez que isso retorna para ele, nós vemos que o hará dele já aponta para o lado, para a diagonal. Então nós temos a atuação do hará em linha diagonal. Então uma vez aqui, ó, nós percebemos que a força que está para cá não mais estrutura assim. Então quando o quadril torce, nós temos todo um abalo na estrutura de equilíbrio primária dele. Então é quando se sente os tornozelos fazendo isso. Que dá condição de passar o braço. Quando passamos o braço para cá, nós vemos que daqui para cá nós temos uma torção, um rimeiro da coluna dele. E aqui nós temos um plano circular, um plano com os vetores circulares de força. A cintura escapular, ela se junta em compressão aqui e está colada ao nosso peito. E isso faz com que, quando o hará se posiciona, nós temos o quê? Vamos compreender em termos de linha de força. Nós estamos aqui. Quando fazemos isso, comprimimos e juntamos, e o braço passa, nós temos uma compressão circular e o nosso hará atua primariamente aqui, nesse ponto de contato. Então, interessantemente, nós temos uma circunferência cortada por uma linha de grande peso vertical. Então, quando nós temos isso, a tendência é que exista uma espiral ou uma helicoidal. Nesse caso, não vai ser uma espiral, por quê? Porque nós temos um raio sempre constante, nós temos uma compressão, um funil para baixo. Além disso, em profundidade, quando nós estamos de cá, quando nós estamos assim, veja aqui, quando ele faz o ski, ele está com essa porção assentada, o hará traciona primeiro, os pés colam no chão, o hará pesa para que exista isso. Uma vez aqui, os pés contraídos, o hará contraído, os braços, os ombros contraídos, isso está muito polarizado.
E aqui nós temos a contração muscular e a atuação da respiração. Muito bem. Uma vez que exista isto, uma vez que nós devolvamos, isso para cá, e isso tome essa configuração, nós temos que todo o que está preso na base da coluna dele. Quando isso ocorre, então, o que nós vamos ter é um ponto de apoio ali para que isso desça. E se for feito com, intensidade maior, a tendência é que ocorra isso. Isso, a cabeça bate no chão, presa, apoiada pela cintura escapular e com um ponto de apoio aqui, porque não consegue mexer aqui. É por isso muito difícil fazer o QMI como se conhece assim, normalmente. Né? Então, vamos indicar isso. Então, é devolver a preocupação com a mão centro, isso, e o Harak faz isso.